A Escola Municipal Nancy Panceira de Canoas desperta a liderança de seus alunos através do projeto Tribos, na Trilha da Cidadania. A proposta foi concebida pela rede Parceiros Voluntários. Os alunos mais velhos, entre 12 e 16 anos, comandam recreios dirigidos, com brincadeiras, leituras e teatro. Nessa peça, os tribeiros apresentaram aos menores a temática do bullying. Essa questão do bullying é uma coisa que acontece, acho que em todas as escolas, né, do mundo inteiro, e é uma coisa que mexe muito com eles, essa questão do apelido, da ameaça, da perseguição. E a peça traz toda uma mensagem que deve se respeitar o próximo, que deve ter aquele olhar assim, sobre a questão da diferença que nós temos que respeitar, né, não ter preconceito. Camille, Alice e Raíssa fazem parte dessa equipe que ajuda a educar. Começa todo mundo a ficar junto, todo mundo a se ajudar. Isso que é legal. Mesmo a gente se confundindo muito aqui, como é que eu posso dizer? Ninguém deixa o outro, outro tribeiro na mão. O que eu mais gosto de fazer aqui nas tribos é o teatro. Mesmo tendo vergonha, porque não parece, mas eu sou um pouquinho tímida, eu sinto muita vergonha. E o que eu mais gosto de fazer é isso. Eu gosto de deixar as crianças rindo junto com os meus outros colegas, divertir as crianças. E quando a gente sai, as crianças estão com um sorriso no rosto. É o que eu mais gosto. Eu gosto de ver as crianças sorrindo e elas também. Elas gostam de se divertir e elas chamam a gente até de tio. Os maiorzinhos têm, inclusive, a missão de mediar conflitos. Os nossos alunos funcionam como uma espécie de monitores, sempre tentando evitar os conflitos ou chamando algum professor quando dá alguma briga, alguma coisa que eles estão se estranhando. Eles já conseguem fazer com que se evite o confronto mesmo, porque eles estão sempre a posto ali para cuidar. A gente tenta fazer justamente todo um resgate social a partir da afetividade com os nossos alunos. A gente parar, escutar o que os alunos desejam, dar uma atenção especial. Esta área do bairro Guajuviras de Canoas, onde está localizada a escola, foi ocupada por famílias sem teto nas últimas 3 décadas. Hoje em dia, todas as moradias estão regularizadas e o colégio tem papel fundamental no serviço social da região. Existem todas essas dificuldades de áreas que são de áreas de ocupação, né? De onde que nós temos saneamento básico, muitas vezes a dificuldade, mas tudo vem sendo feito, vem sendo reconstruído, né? Mas dentro dessas dificuldades, né? E também o que apresenta assim a escola, mesmo nessa dificuldade, foi sendo construída uma identidade com a comunidade. Então a escola tem sido uma referência para os nossos alunos. As professoras já enxergam futuros líderes comunitários. Eles se preocupam com os outros. Eles não estão aqui pensando só neles. E o fato de eles fazerem parte das tribos, os que são tribeiros, faz deles alunos que experimentam a liderança. Eles se sentem responsáveis pelos outros. A gente vê também uma mudança de comportamento neles, porque eles se tornam, né, mais autônomos, né, mais preocupados também com o geral, não só com o seu umbigo, como a gente disse, que a gente tem que se preocupar com a sociedade em geral. Eles se tornam mais preocupados mesmo de saber o que que eles podem colaborar para o mundo. De Canoas, na região metropolitana de Porto Alegre, José Zanandrea para a Rede Vida de Televisão.